Cadê Xandinho? Cadê Xandinho de mamãe? Cadê Xandinho de mamãe? Cadê o neném de mamãe? Mamãe, eu já coloquei roupa pra mimir, que agora eu vou mimir. Oi, oi. Achou. Achou. Cadê Xandinho? Que isso, Xandinho? Doido? Doido, Xandinho? Chega pra trás. Tá sem voz, Xandinho? Cadê Xandão? Cadê o Xandinho de mamãe? Hein? É, bicho quer conversar, né? Tá doido pra falar alguma coisa, mamãe? Eu quero falar alguma coisa, mamãe. Você não me ajuda, mamãe. É. Pronto.